já chega deixando o seu like, se inscreve no canal, ativa o sininho e compartilha o vídeo com seus amigos, Platina. Tamo junto, é nóis. Também vou deixar meu Instagram aqui, galera, ó, na descrição do vídeo. Segue lá no Instagram, Marcos Play Alpha, beleza? Tamo junto, é nóis. Morreu igual a bosta. Onde você pensa que vai com esse carro monstro, Platina? Meu amigo, desce do carro e joga gelo, Platina. Você vai morrer, meu amigo. Não adianta. Bom, galera, quando eu comecei a gravar a partida, bem depois já, porque foi quando eu percebi que você tinha saído com o meu Bruno. Aí eu olhei, eu olhei se tava em live, e com o meu celular, se eu sair daqui e entrar no YouTube, ele não volta mais, ele volta pro lobby. Ele não reconecta na partida. Dá tempo de esgotar e volta pro lobby. Aí eu fui olhar se você tava em live ou não. Mas provavelmente tava, né? Porque eu tava jogando é, mais ou menos umas 11 horas, 10 horas. Desse carro, velho. Opa, é um platino, eu tô sem kit mess, sem nada. Sem kit mess, sem nada, tem que arriscar. Opa, ó, arrambão, moço. Eita. Vamos correr pra cá, vamos buscar cor, porque a gente tem que ganhar a partida, né? Caímos com o Nobro. Qualquer um pode ser ele. Acho que não é ele, não. Se fosse ele, já teria me dado um capa, né? Vou ter que usar fogueirinha aqui, a única coisa que eu tenho pra... E lá a vida, porque kit match não tem nem pra enfeite, cara. Nem pra enfeite. Mas nada, aqui vou tirar esse corredor aqui, que não é um bom dia. Tem que cuidar as costas agora também, cuidar de todo lado, porque qualquer lugar pode ter gente. Irineu, nem você e nem eu. Platininha, que nick é esse, Platina? Eita, que nós vamos ter que ficar olhando aqui de um lado e do outro, correndo igual uma loucura. Platininha, cadê você, Platininha? Naquela guarita, eu tenho certeza absoluta que tem gente naquela guarita. Vamos lá, a gente tem que ganhar a partida, não pode dar bobeira. Cadê você, Platina? Tinha um Platina aqui. Opa, tá lá no morro, na negativa. Aproveitar nesse drone aqui agora, ver se tem alguém. Eu tenho que pegar o carro monstro e ir pra safe, galera, porque... Se eu ficar... Opa, um cara ali. Eu vou ter que pegar o carro monstro, porque se eu ir de a pé, eu vou morrer, porque eu tô sem... tô só com gelo e sem kit mess, sem nada. Eita, caramba, agora ferrou. Agora bati na parede ainda. Eu mudei meu HUD de novo, galera. Então por isso que eu tô meio bugando assim, lagando. Parece que tá lagando, mas na verdade não é, porque eu tô errando os botões aqui. Opa. O que eu tô mais errando é o botão de correr. Você aperta pra correr na esquerda. Esse é o botão que eu mais tô errando. E agora, como que eu vou pra safe, cara? Opa, tô te vendo aí, Platina, desgraçado. Ah, então você tá aí então, Platininha. Correu. Tá pensando que vai ficar por isso mesmo, dá um tiro e corre. Tá pensando que é assim, Platina? Não, não é que não é assim não. Agora você vai morrer. Vai tomar só capão, o alfa é muito apelão. E dá capão com ele, o alfa vai passar. Não, obrigado. Acelera, bem, acelera, acelera muito. Acelera, acelera. Vê se tem alguém pra não roubar aqui. Ih, cadê? Tão brigando aqui, cadê você, Platina? Eita, que bug, danada, velho. Ai, minha cabeça, três capas, tem quatro capas só num cara. Tá com a luxadinha rapidinho aqui. Opa, cadê o gelo? Cadê o gelo? Cadê? Opa, agora nós temos kit, hein? Vou jogar uma munição fora, precisa de mais kit. Quanto mais kit, melhor. Aí, ó. Pronto. Falta de kit pro caramba. Opa, tem mais gente brigando aqui. Olha lá, achei. Vou pegar aqui, que vai... Opa! Tá morrendo uma bosta. Ah, olha o outro. Cabeça, papelão! Cadê o gelinho, pai? Ó, eu só tenho um gelo, galera. 7 kits. Eu tenho que arriscar ele naquela safe. Ver se o cara tem gelo. Se ele tiver gelo, é a salvação de tudo. Vai ser a salvação. Eu tenho que ir na safe ver se esse cara tem um kit. Tem gelo. Olha, já tive que usar meu gelo. Agora já era. O único gelo que eu tinha, eu tive que usar. Agora eu sou obrigado a ir na safe ver se o cara tem gelo. Se ele não tiver. Lembrando que essa já é a terceira. Ai, minha cabeça! Parece que até agora não matei o Nobu e o Nobu também parece que não morreu. Eita! Olha o tanto de gelo, é a Frozen. Ei, Platininha. 8 gelo, nem vou pegar mais o resto, não preciso. Vou pegar esse carro monstro, não passei. 7 kit, tá de boa. Carrila kitzinho, ô meu Deus, tá bugado, não dá pra rilar kit, meu Deus, desce do carro. Aí não tem que vir pra rilar kit. Vai morrer de gás. Aqui, ó, colocar, apertar pra usar kit, aí entrar no carro de novo. Você não consegue usar o kit. Colete 4 blindado, que é uma aposta, porque o colete 4 blindado não tem nada na mesa. Olha que bonito.
desaparece. Eu lá. Eita, tô foda agora. Vou ter que puxar esse cara aqui. Será que é no blue? Será que não é? Será que é no blue? Opa, tem dois. Ai, foi meu gelo, desgraçado. Latinha. Opa, parece no blue isso aí. Será que é? Eita, tô no gás, tô bom. O gás tá vindo. Opa, agora tô na safe. Não ruxa não, Platina. Não ruxa não, seu bosta. Não ruxa. Mulherada não foi, ele tentou puxar o capa, não foi de novo, é, ruxou. Opa, morreu a CCP no Bru. Opa, morreu o Platina. Eita, buguei tudo. Corre, corre, bem. Corre. Acelera, acelera. Ah, não. Não, não. Não faz comigo não, Platina. Não faz comigo não, cara. Toma. Bugado. Então é isso aí, galera. Deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho. Tamo junto, é nóis.